Livre-se de pelos indesejáveis e sinta-se bem com seu corpo. Depilação feminina e masculina no conforto da sua residência. Agende já o seu horário no telefone 99858-9944. Zinha Depil, sempre pronta para atendê-lo. Raça unindo multidões, na mistura de especialidades, conhecimento, habilidades, desfila as profissões. Vem ver a linda bailarina, sorriso meigo que fascina, a meretriz que sensual, a primeira profissional. Um pescador eu sou, vou piscar seu coração, navegando estou. Pela imaginação, sou palhaço sim, mas não me faça de bobo. Hoje serei o bombeiro, quero ser o primeiro a apagar este seu fogo. Um pescador eu sou, vou fisgar seu coração, navegando estou. Pela imaginação, sou palhaço sim, mas não me faça de bobo. Hoje serei o bombeiro, quero ser o primeiro a apagar este seu. Todo trabalho é honrado, apaixonado quando se faz com prazer. Mas pra fazer o pão, tem que colher o grão a cada amanhecer. Inevitável amor, é um louvor ou agonia. Pro amanhã ser bem melhor, há de derramar suor a cada dia. De derramar suor a cada dia. Eu plantei